Faz o teu jogo, Megatron, com Ô, Megatron, tem um joguinho. É o jogo, calma, não se precipita não, isso aí. Só faz, arruma você. Tem bastante tempo, tá aquecendo, 1 minuto e meio ainda. Não tá chamando uma crise de negatinho? Negatinho, agora eu escutei isso no microfone, eu tava com isso. Não tem nada. Ele quer que. 0-0. Cristiano Hernandez, Eli Kaiser, on now. Come on, make a turn. You got a place in San Diego if you like to stop by. I'm going to go north. I would love to come. Yeah, yeah, I'm going to give you the same place. Rodrigo Simões, Rodrigo Simões, I don't know. I've been trying to get you to come, but it's hard. I'm in Kona, yeah, the Big Island. Oh, yeah, yeah. And Brett mentioned Naga a bunch of years ago. Tim Early One and Alan Rex, final call, seat number 5, please. 3 minutes. Craig Turner, Mark Fresher, Abel Moreno, Matt Whelan, and Carlos Matalujo. 3rd and final call. You have 2 minutes until DQ. 5 minutos. Thank you.
Ele tá segurando também, minha galera. Isso aí. Aí vai dar vantagem. Não. Ué, vantagem. Ele deu vantagem primeiro. Boa. Boa. Vantagem e ponto pro Mega. Foi vantagem a primeira. Pô, peraí. Foi a primeira vantagem. Foi igual o do Mega. Não? É, mas na outra... Bom, eu tô dando palpite de fora aqui. Faz teu trabalho aí, professor. Porque antes ele deu vantagem pro cara também. O Mega foi pra cima agora e deu vantagem também. É, pô. Tá quanto ali, Mestre? 2-2. Uma vantagem pro Mega. É porque antes tinha sido vantagem, né, professor? Ladies and gentlemen, your attention and cooperation, please. Please take a look around your feet. If you find an iPhone, the owner definitely wants it back. Please think it's the admin gentleman if we put it in the proper person. Thank you. Tá tudo igual, hein, Megaton? Foi não. É isso aí que tinha que ter sido antes, porque ele ficou um tempão, pô. Ele deu 2 pontos, não sei por quê, é por isso. Ele comeu bola também. Vai se arrumando, Megaton, tem tempo. Se ajeita pra fazer a tua. Tá tudo igual, agora vai ficar te segurando, mas tudo bem, deixa eu esperar. Deixa eu esperar. Quatro minutos, Megaton. Faltam 4 ainda. 3. Aê, moleque, então, jogou. Bora, joelha. Parou. Bora, Megaton, é tua agora, hein, faz a tua. Pra cima mesmo, qual é a vantagem mesmo? Não, fica aí. Duas. Yeah, dude, it was fucking killing me. Só vai vir pra cima se tiver certeza que não vai ser raspado, hein, Megaton? Vem pra cima se tiver certeza que não vai ser raspado, vem pra cima. Faz mais uma vantagem. Tá ganhando. Alright, Lance. Gosh, I'm watching you fart. Tá com uma vantagem. É o colorido de ver. Vamos, vamos. So obviously the owner desperately wants this back. If you find a wallet, please bring it to the admin table. Aê! Fica aí, é isso aí, mano! Aê! Puxou mais uma! Aê! É, mas é isso, meu irmão. Se ele vier pra cima, vai ser vantagem dele também, meu gato. Aí, segura aí. Não pode deixar ele vir pra cima, hein, meu gato. Se ele vier pra cima, é ponto, hein. Se ele vier pra cima, é ponto, hein, Megaton? Ele foi pra cima, cara, deu uma vantagem. Ele não pode vir pra cima, hein, Megaton? Faz a tua, isso! Isso, não deixa não, deixa ele se arrumar não. Isso! Aê, moleque! É 1 minutinho, aê! Boa! Pra baixo de novo. Se arruma, Megaton, se arruma, pra trás, porra. Pra trás. Aí, segurando a calça, anda pra trás, bora. Ajuda a mão na calça, bora. Não deixa ele levantar, não.
Deixa eu levantar, não. Te raspa, Megaton. Vai te raspar de jeito nenhum aí, ó. Fica no quadril. Joelho pra dentro. Dá pra trás, Megaton. Porra. Pra trás. Aê. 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 Arrumadinho. Deixa abrir, não, isso. Outra vez. Aê. Aê. 20 segundos. Bota o joelho no meio, Megaton. Bota o joelho no meio. Mais uma meia aí, velho. Let's go, Megaton. Aê. Arrumadinho. Isso. Marca a calça. Isso. Marca a calça. Porra, Megaton, que isso, Megaton? Go, Mega! Porra! Vem, pé, aí! Que pé tu, Megaton? Tu, presta atenção, porra! Presta atenção aí, velho! Tomou vantagem? Tomou vantagem? Tomou vantagem, tá ganhando, tá ganhando! Aê! Ô, Megaton, que isso, Megaton? Porra! Não, ele puxou, mas ele não concluiu, tá certo! Porra, tu tá dando ponto pro outro, mano? Aê, Mega!